Atenção, sociedade, alto, todo mundo já parou, mas ninguém avisou para parar, mas tudo bem. Esquerda, Romero. Peço às nossas majestades, por favor, se dirijam o que mais precisa da pista. E aqui eu peço também às majestades da beleza, que acompanhem as nossas majestades, por favor, cheguem aqui na pista também, para o pessoal ver as nossas meninas lindas que nós temos representando a sociedade. Sim, mais bonitas que funcionam. Gente, boa noite a todos. É bom rever amigos hoje, muitas pessoas diferentes que vieram nos visitar. Como é legal isso, né? E todos os que dois anos quase para ter essa festa se realizar, né? Então, depois dessa pandemia, deu certo. O nosso rei, o nosso amigo Reinaldo, que teve pouco tempo para organizar as 4 meses só, mas vai ter uma festa bonita e espero que todos se divirtam bastante. Gente, converse, anime o pessoal. Peçam um conselhos, o que nós devemos fazer esse ano é importante, né? Não podemos errar, não vou falar de nomes, mas por favor, vamos fazer uma escolha certa. Não é o que fala política, mas a coisa vale mais. Eu peço que vocês se divirtam bastante e que tenham um espírito desportivo. Convidem pessoas para participar da sociedade de vocês, que é muito legal, muito importante, meu gente? E para não encher o saco demais, que eu venho dizendo que hoje vai ser feita uma coisa diferente, vocês vão gostar. Reinaldo, o senhor quer fazer uso da palavra? Aí, Renan, muito bem. Primeiro, boa noite a todos. Muito obrigado por terem vindo. Para mim foi uma surpresa a festa, na verdade, né? Só tive esses 4 meses para poder organizar. E, bom, não queria que eu falasse, mas na verdade eu era segundo cavaleiro. Aí agora tem essa oportunidade de poder fazer festa. É a realização do sonho, que sempre quis fazer uma festa de lei. Então, na verdade, Deus quis assim, deu tudo certo com a banda, na verdade deu tudo certo. Eu tenho que agradecer muito aos amigos que me ajudaram nesses 4 meses. Foram muito importantes para mim. Sem eles eu não ia conseguir fazer essa festa. Então, e cada um de vocês que hoje se faz presente aqui, os que eu não cumprimentei ainda, uma boa noite mesmo a todos. Muito obrigado por terem vindo. E assim, vai ter muita música hoje, isso eu posso garantir para vocês. Daqui a pouco o nosso amigo, colega já veio aí. A banda também vai fazer umas músicas e a festa não vai parar. Daqui a pouco tem a janta e posso garantir, comida não vai faltar para vocês. Pouco tempo, mas eu fiz o máximo que eu pude com meus amigos para poder fazer essa festa para vocês. Espero que todos se divirtam, com responsabilidade, claro, né? E eu choque depois, a hora que for liberado, só para avisar. Eu vou falar, a mulherada às vezes reclama que só tem uma bica de chope. Hoje nós mudamos, vamos ter 2 bicas de chope, uma no palco e outra aqui em frente do palco, aqui uma no balcão e uma no palco, para não ficar muita fila, para a mulherada poder aproveitar o evento. Pode tomar a vontade, chope de mim, que não vai faltar. Também não podemos esquecer de agradecer a Reina do Tiro da XC Festival, obrigado por ter vindo. Não é bom conhecer de novo, né? Muito perfeito. E também, já que o rei nos liberou para ficar com ele aqui, temos comida e bebida, então acho que mais justo saudar o rei com as suas majestades, como diz o alemão que trai faz leve louco, nosso tradicional vivo. Para a gente com a banda de música, por favor, todos acompanhados. Pela primeira vez, viva o rei! Pela segunda! E pela terceira! Temos mais um recado, dia 10 de setembro, vamos ter o Schützenbaum.